Esse vídeo é uma resposta às mentiras de Guilherme Boulos e de Gleisi Hoffmann em relação ao Banco Central. Vamos falar sobre, primeiro, né, dizer que agora, né, o Banco Central nunca foi tão crítico em relação às políticas do governo e etc. Mas que historinha meia boca é essa? Né, e também sobre a legitimidade do Banco Central. Ah, o Banco Central não teve voto, então não tem legitimidade popular. Ah, tá. Vamos falar sobre tudo isso logo depois que você se inscrever no canal, clicar no sininho para receber as notificações. Vamos bater a meta de 1 milhão lá no Instagram. Também acompanhar meu novo canal de games, o Cata Games. Todas as lives ficam na íntegra, né? Acompanhem também na Twitch, ao vivo. A gente tem as transmissões ao vivo na Twitch. E congresso do MBL, mbl.org.br/congresso. A gente vai ter neste final de semana. Para você participar, é gratuito. É só chegar lá, se cadastrar e assistir. Muito bem, vamos lá. Guilherme Boulos: Lula foi eleito presidente da República por mais de 60 milhões de brasileiros. Quem elegeu Campos Neto para presidente do Banco Central? Bom, eu respondo, Guilherme Boulos, já que você é um deputado federal, mas ignora, né, a função do poder legislativo. Quem elegeu Roberto Campos para o Banco Central foi o Senado. Ah! E o Senado tem mais voto do que o Lula. O Senado tem mais de 100 milhões de votos. E mais do que isso, foram apenas 6 votos contrários e uma abstenção. O que significa que gente, muita gente que hoje é base do governo Lula no Senado, votou a favor da indicação de Campos Neto. Então, antes de falar baboseira, Guilherme Boulos, estude o processo legislativo, estude a função do Senado, estude a função do Banco Central. Agora, vamos falar sobre uma fake news da Gleisi Hoffmann. A Gleisi disse que durante o governo Bolsonaro, né, o Banco Central não deu um pio em relação, né, à política econômica do governo. Você não sente vergonha de falar isso em voz alta? E mais, ainda disse que a nota divulgada pelo Bacen está muito mais crítica do que acontecia no ano passado, quando o Banco Central não deu um pio sobre as façanhas orçamentárias de Bolsonaro para se reeleger. Bom, vamos lembrar de façanha orçamentária do Bolsonaro. A gente tá falando de PEC Kamikaze. Você votou a favor, Gleisi Hoffmann, dessa façanha orçamentária, por populismo, por demagogia. Você e o PT inteiro votaram. Então você não tem moral nenhuma pra falar sobre façanha orçamentária de Bolsonaro. Ela disse, aliás, o mercado também aqueceu. Mentira! Caiu a bolsa, subiu o dólar, assim que veio a notícia de que teria a PEC Kamikaze. É mais uma mentira deles, de que eles seriam os coitadinhos perseguidos pelo mercado financeiro. Mentira! Aliás, tenho provas aqui e vou utilizar, né, uma thread maravilhosa feita pelo Alexandre Schwartzman para colocar sobre os vários pios que o Banco Central deu em relação ao governo Bolsonaro, né, para mostrar que Gleisi Hoffmann está mentindo. Primeiro, outubro de 2021. Apesar do desempenho mais positivo das contas públicas, o comitê avalia que recentes questionamentos em relação ao arcabouço fiscal elevaram o risco de desancoragem das expectativas de inflação, ou seja, criticando o governo Bolsonaro pela sua política econômica levando à inflação. Dezembro de 2021. Apesar do desempenho mais positivo das contas públicas, o comitê avalia que questionamentos em relação ao arcabouço fiscal, mais uma vez criticando a política fiscal, a gastança de Jair Bolsonaro, elevam o risco de desancoragem das expectativas de inflação, mais uma vez criticando Jair Bolsonaro pela sua política inflacionária, mantendo a assimetria autista no balanço de riscos. Fevereiro de 2022. Apesar do desempenho das contas públicas, o comitê avalia incerteza em relação ao arcabouço fiscal, mantendo o risco elevado de desancoragem de expectativa de inflação. Mais uma crítica. Depois, outra crítica em março sobre inflação, sobre risco fiscal. Outra crítica também em junho. Outra crítica em abril, ou seja, críticas todos os meses do Banco Central independente em relação à gastância e à inflação do governo de Jair Bolsonaro. Então, senhora Gleisi Hoffmann, não se faça de desentendido. Isso é uma mentira escancarada sobre política pública. E sabe o que isso significa? Significa que a senhora será representada no Ministério da Verdade por mentir. Afinal de contas,
contas, não é para isso que vocês criaram a Procuradoria da Defesa da Democracia na AGU? Pois bem, por enquanto, só quem foi processado lá foi gente do governo, mentiroso. Todas as representações minhas, contra Lula, presidente da EBC, contra Marina Silva, contra todos os mentirosos do governo. E agora, Gleisi Hoffmann, você entra para esse rol de mentirosos. Vão continuar sendo representados até que a gente aprove aqui na Câmara dos Deputados o PDL de minha autoria, que acaba com esse Ministério da Verdade, que é só um instrumento para perseguir inimigo político. E nós vamos ter a resposta em breve, né? Eu recebi um ofício da AGU dizendo que o caso do Lula, né, sobre ele ter mentido, falando sobre golpe e falando sobre ter deixado o país sem nenhum faminto, quando deixou mais de 10 milhões de famintos, vai ser julgado aí em no máximo 15 dias. A análise será feita em no máximo 15 dias. Vamos ver se eles vão punir o Lula ou não. Ou se na verdade esse é um instrumento de perseguição contra inimigos políticos, que a gente sabe com muita clareza que é, e que é por isso que nós vamos aprovar o nosso PDL e vamos derrubar o Ministério da Verdade. O capeta já ofereceu seus serviços para você em algum momento? O sentimento de culpa de estar gerando um desgaste, porque quem escolheu disputar a eleição, quem escolheu seguir a carreira política, fui eu, né? Não foi minha família. Você tem orgulho de ser brasileiro, Kim? Mesmo com esses defeitos? Você acha que você merecia mais reconhecimento pelo seu trabalho? Primeiro, uma sensação muito grande de injustiça, né? Das pessoas me colocarem como colocarem o monarca como nazistas, e não tinha absolutamente ninguém defendendo o nazismo. Kim, qual é, hoje, o seu maior medo? Eu acho que era muito jovem pra perder o pai.